29 de setembro, no dia de São José. Não, São José é dia 19 de maio. Eu cantando uma vez aí, o camarada me corrigiu, não, de São Miguel. Ah, então é Miguel. Ó. 29 de setembro, no dia de São Miguel, na fazenda noroeste, a notícia foi cruel. Na fazenda Nova Itália, no ranchinho de Sabé, morreu a família inteira, pro modinho um cascavel. Camelando, se atirou no ribeirão. E isso que sirva de um exemplo para muitos homens e mulheres. Se o filho chorar de noite, levante, vá ver o que é. Na fazenda Nova Itália, céu amanheceu nublado, sairão quatro caixão com flores todo enfeitado. Na frente as criancinhas, os tecinhos cruzados, e o sino da capelinha batia silenciado. Minha nossa.